Ana Garcia Martins sobre concorrentes de reality shows na da TVI. Não se sabem comportar, não voltam. Ana Garcia Martins comentou a gala da TVI, nomeadamente a presença dos ex-concorrentes de reality shows no evento. Os comentários da humorista surgiram na noite desta quinta-feira, dia 23 de fevereiro, quando esteve à conversa com seguidores no Instagram. Perguntada acerca do que achou da gala, a pipoca mais doce admitiu que foi convidada para o evento, mas que não lhe fazia sentido ir. A influencer digital diz ainda que lhe pareceu que a gala foi feita em cima do joelho. Ana Garcia Martins admitiu que considera que o evento teve textos muito pobres, piadas forçadas, momentos embaraçosos, dificuldade generalizada em ler o teleponto, má organização e uma clara falta de ensaios. Porém, foi a sua resposta quando questionada sobre a presença de ex-concorrentes de reality shows no evento que se destacou. Achas que na próxima gala da TVI vai haver ex-concorrentes de reality shows? Pode-se ler na questão deixada nos Instastories da humorista. Acho que não. Foi uma experiência social que correu mal, uma tentativa de inclusão, e uma forma de encher cadeiras. Que contratar figuração está pelas horas da morte, começou por escrever a ex-comentadora do Big Brother. Não se sabem comportar, não voltam mais. Ficam em casa a comer frango assado e a ver a gala pela televisão, finalizou. Ana Garcia Martins deixou de ser comentadora do reality show da TVI em 2022, no fim da primeira edição do Big Brother Famosos. A pipoca mais doce lançou uma farpa a Cristina Ferreira e acusou-a de plagiar o vestido da famosa influenciadora digital italiana Chiara Ferragni. A diretora de entretenimento e ficção da TVI, que apostou tudo num vestido branco com nomes bordados para a gala dos 30 anos da TVI, fez questão de responder à ex-comentadora do Big Brother de forma subtil. Cristina Ferreira publicou nas Instastories, ferramenta do Instagram, uma imagem de um vestido que usou na última gala do Big Brother, Desafio Final, em junho de 2022. Na legenda escreveu, um vestido onde já tinha bordado nomes 2022. Ana Garcia Martins publicou, durante a gala, uma imagem de Chiara Ferragni nas suas redes. A acompanhar, escreveu, como é que ousou sorripiar uma ideia tão criativa? Fuça! Afirmou, acusando Cristina Ferreira de falta de originalidade. Continue a ler aqui. Crescine pentru tine, fii egoista, liniștici, eu scriu rime pentru mine. Pentru b-boy-ul din Grigo, DJ-ul din Dobrescu, grafărul din Toto, toți MC cu care am crescut. Pe scurt, de la un pui sălbatic a vestu, am ajuns un animal răbdător, pragmatic, dar vezi tu. Trebuie să depășesc plutonul cu fiecare text pe mafia, paraziții, dragonul, maxi, ghespe. Chimie, rimaru, spike, pui, asi, șoapă. Grasul nimeni altul, del, vede sau carbo. Trebuie să vă mănânc vers cu vers, card intens, trebuie să cresc. Ce vrei să crezi, eu vă respect pe toți, dar focusez pe nivelul următor de zici că mă bat cu bossul. La câte urât